Então tá. Peraí, não é possível. Ah. Putz grila, hein? Te trollou. Caramba, o Megatron me trollou aqui. Não acredito. Eu não acredito. Eu tava empurrando a caixa e tava batendo aqui, ó. Beleza. Obrigado, Megatron. Valeu mesmo. Parabéns. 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 Aperta a mão. Como vocês podem ver, eu fui trollado pelo Megatron. Mas isso vai ter troco, tá, Megatron? Aguarde. Snow Commander.